Jogaram Vasco da Gama e Juventude. Jogada rápida do time vascaíno que Brenner completa para o gol. Lauro cobra com perfeição e empata a partida. Bola na área do time gaúcho. Mauro Galvão sobe mais do que a zaga e faz 2-1 Vasco. Jogada individual de Sandro que acerta um belo chute. Sem chances para o goleiro vascaíno. 2-2. Outra falta para o Juventude. Dessa vez quem cobra é Maurílio e Caetano aceita. 3-2 Juventude. A bola do lado direito do ataque vascaíno. Maricá chuta cruzado e dá números finais ao placar. Vasco 3, Juventude também 3. Vasco! E Juventude em São Januário. Evair lança Brenner. Ele é rápido e abre o placar. Vasco 1-0. Lauro cobra a falta. A bola desvia na barreira e entra. 1-1. Agora Ramon bate a falta, Mauro Galvão de cabeça desempata, Vasco 2-1. Sandro avança pela esquerda, engana dois zagueiros e chuta de curva, belo gol, 2-2. Outra falta para o Juventude, Maurílio chuta e Caetano não defende, é a virada do Juventude. No final do primeiro tempo, chute cruzado de Maricá, que Márcio não segura. Vasco 3, Juventude 3. Todos os gols foram no primeiro tempo. Os 3 mil torcedores que foram a São Januário só notaram a presença do garoto Brenner quando aos 4 minutos ele recebeu o passe de Evair para fazer Vasco 1-0. O Juventude não desanimou e forçou os contra-ataques. Este foi parado com falta. Lauro bateu, a bola desviou em Evair e Caetano nem se mexeu. 1-1. Mas aos 20 minutos a sorte trocou de lado. Ramon cobrou na medida para Mauro Galvão de cabeça desempatar. 2-1. O que ninguém esperava aconteceu 5 minutos depois. Sandro chutou por cobertura e Caetano, mal colocado, falhou. 2-2. O descontrole emocional de Caetano aumentou e logo em seguida ele voltou a falhar nesta cobrança de falta de Maurílio. Juventude 3-2. O alívio só veio no finalzinho do primeiro tempo e nos pés do jovem lateral direito, Maricá. 3-3. E depois de sofrer em todo o primeiro tempo, o torcedor do Vasco passou o intervalo do jogo com uma grande dúvida na cabeça. Quem seria o goleiro do time na segunda etapa? A comissão técnica decidiu colocar Márcio e ele deu logo um susto. Melhor foi a entrada de Mauricinho, que colocou uma bola na cabeça de Ramon, que acertou a trave. O jogo terminou em 3-3.